A Mauri, está no ar o quadro Passatempo. Papa, are you near me? Papa, can you hear me? E hoje eu recebo no estúdio 151 uma cantora, compositora e comediante talentosíssima, Alessandra Maestrini. Bem-vinda! Olá, Alessandra. Alessandra Maestrini, quanto tempo que eu não te vejo. Que prazer em te entrevistar. Prazer mesmo. Mas eu já vou direto para aquilo que você está fazendo. Ok. Você está atuando em Yentl, né? Não sei em que teatro. Teatro Porto Seguro, aqui em São Paulo. Ah, é? Fica no centro da cidade. Eu considero o melhor teatro de São Paulo. Como é que você teve a ideia de montar esse projeto? Eu sempre fui muito fã da Barbra Streisand, né? E eu, para aquecer a minha voz para o espetáculo Drum and Jazz, que é o do show do meu CD, que acho que foi disso que a gente falou da outra vez que se encontrou. Foi exatamente. Eu costumava aquecer a voz cantando o repertório do Yentl, da Barbra Streisand, que são músicas do Michel Legrand, que são muito boas para como um aprimoramento vocal, porque elas precisam tanto de delicadeza, quanto de pungência, quanto de punch, né, de vigor. Né? Então você tem que ter o vigor, a delicadeza, uma extensão. Então eu falei, se eu me aquecer a voz com essas músicas e me sentir segura, eu fico segura para cantar todo o repertório do show. E eu comecei com uma música, com Papa Can You Hear Me. Quando eu estava já segura com essa, eu fui pegando outra, tudo do mesmo repertório. Aí de repente eu falei, eu tô com um espetáculo na mão. Que tal montar? Mas para você captar, né, o tempo, muito tempo você sai da paixão do momento. Falei, então vamos fazer, é pouco dinheiro que você tem, então faz um pianista, eu, uma poltrona. Pronto. E aí eu conto a história, assim, também não tinha tempo para escrever o roteiro, estava gravando Sexo e as Negras. Então eu conto essa história, eu conheço esse filme de trás para frente, é um filme que me toca muito também, porque fala sobre o direito à própria identidade, fala sobre identidade de gênero, fala sobre igualdade de gênero, fala da importância do conhecimento, do direito ao conhecimento, da liberdade que você adquire só através do conhecimento, fala de quebrar tabus, quebrar limites, ir além. Sei. Então foi assim. Ah, isso é muito bom, principalmente nos dias de hoje. É. Né? Muito bom. A Barbra Streisand interpretou Yentl num filme. Sim. Não é? E me diga uma coisa, você sofre muito com as comparações que fazem entre você e a Barbra Streisand? Eu não sofro, eu me lisonjo, porque são as melhores possíveis. Ai, graças então a Deus! Que maravilha! Que maravilha! Que maravilha! I remember everything you taught me, every book I ever read. And all the lines and all the books help me to face what lies ahead. So much taller, I feel so much smaller. No nosso último encontro, você falou desse CD que é o único que eu conheço, o seu? Que é o único que eu tenho. Ah, e então tá no forno. O Drum and Jazz, né? Uhum. E o espetáculo tem consultoria e repertório escolhido pelo Nelson Motta? Consultoria de repertório, Nelson Motta. Eu fui até o Nelsinho e falei, Nelsinho, o que, que você acha que eu devia gravar? Tá. Ele fala, por que, que você não grava ópera em bossa? É. Aí eu falei, mas como assim ópera em bossa? Ele falou, quem mais pode fazer isso, Alessandra? Quem dos cantores internacionais vai ter a sua bossa? E quem dos cantores nacionais vai ter a sua técnica lírica? Só você pode fazer isso. Eu falei, mas isso vai ficar bom? Ele falou, vai ficar muito bom, vai ficar muito ruim. Eu falei, então eu vou gravar uma só. E acabou sendo uma das preferidas do CD. Você já fez uma turnê desse Drum and Jazz? Sim. Em Londres e Portugal. Sim. Como é que foi recebido?
Olha, foi maravilhoso, porque assim, na verdade eu ensaiei abertamente o drum and jazz em Londres, lá num projeto do Gringo Cardi, sei. Né? Foi assim que eu ensaiei o espetáculo, ele me convidou para o projeto Rio Occupation London, das últimas Olimpíadas, e você tinha que trazer um projeto seu. Ele falou, o que você quer fazer? Eu falei, eu quero ensaiar, porque eu vou pela primeira vez me claro. Apresentar só como cantora, né? E como o público de lá me recebeu, só a mim, com um playback tão bem, eu falei, pô, tô com medo de quê? Né? Eles que não me conheciam como atriz, como nada, então não tinham comparação e eles estão acostumados com a nata da cultura musical ali também. Então aquilo me deu uma segurança maior, exatamente, né? Uma segurança. Tanto que quando eu estreiei o espetáculo no Rio de Janeiro, o pessoal falou, pô, parece que ela já estava em turnê há um tempo. E realmente, eu estava apresentando já para um público bacana há um tempo. E Portugal veio depois um convite, daí a apresentação já do show mesmo. E agora há convite para Nova York, para o Drum and Jazz e para Londres, para o Yentl. Que bom, é. Que bom, maravilha. E você não quer cantar uma musiquinha do Drum and Jazz? Do Drum and Jazz, posso cantar uma minha. Então, que ótimo, chama-se melhor ainda. Onde. É, onde. É. Onde, onde fica, onde é, onde, que te vejo perto ou longe. Bem lá dentro, eu fora de mim. Mange o meu corpo como teu tange. O espaço longe que é perto, tão aberto dentro de mim. Mande que te sigo, corre, vem, ande. Que te quero, roda gigante. Brincadeira que não tem fim. Em abril você estreou um programa novo no GNT, Tempero Secreto. Isso. Fala um pouquinho da sua personagem, Cecília. Bom, a Cecília era uma diretora de marketing de um parque de diversões que um dia tem um chilique na frente das câmeras porque as pessoas vivem tendo acidentes na montanha-russa. É. E ela tem um, sei lá, um breakdown e começa a agredir os clientes que caíram da montanha-russa e o vídeo desse chilique dela viraliza na internet, ela é expulsa do mercado. Então ela tem como um insight como é que ela vai se salvar, ela resolve abrir um restaurante que tem como único prato o frango com molho artesanal de tempero secreto da avó, o frango caseiro com molho de tempero secreto da avó dela. Entendi. Tudo vai muito bem, até que no dia da abertura do restaurante, os críticos mais temidos ali, o salão lotado, a avó dela entra em coma e ninguém sabe o tempero secreto. Como é que ela vai fazer? Ela que não sabe cozinhar nada, ela fala, como é que eu vou criar um molho em 3 minutos? Ela diz, 3 minutos? Pega o molho de tempero do macarrão instantâneo, mistura com creme de leite, vá lá! E faz um grande sucesso. Esse que é o tempero secreto. Esse é o tempero secreto. Tá certo. Você fez um programa, isso há anos atrás, não sei há quantos anos, o Toma Lá da Cá, sim, por muito tempo, né? Onde você fazia personagem Bozena, né? Isso. Você não quer fazer um pedacinho? Eu não tenho permissão, porque o personagem é da Globo daí. Compreende? Alessandra, eu queria te fazer uma pergunta. Por que que você se afastou dos grandes musicais? Para investir nos meus projetos pessoais. Eu acabei recusando um monte de convite de grandes musicais. Muita gente me chama de louca por recusar tais convites. Mas eu de louca não tenho nada. Estou muito sã e feliz com os meus projetos pessoais. Não, tá certo. Né? E que agora estão até me ajudando nesse contorno mais da Alessandra Maestrini, como você bem colocou, que até então muita gente só via muito como a personagem. Agora já está se destacando um pouco mais. Alessandra, foi um prazer te entrevistar. Prazer Espero meu, que você tenha muito sucesso sempre em tudo que você faz. Muito você obrigada. Você é uma pessoa boa. Muito obrigada, boa. Muito tá obrigada, bom? Aline. Beijo. Beijo. Ah, Yentl está em cartaz. Só agora vai ter só mais o último dia, que é dia 30 de maio, essa segunda-feira, no Teatro Porto Seguro, aqui em São Paulo. É às 9 horas da noite. Cliente Porto Seguro mais o acompanhante tem 50% de desconto. Assim como idosos, estudantes. E eu considero esse o melhor teatro de São Paulo. Fica no centro de São Paulo, tem van que leva para lá. Teatro Porto Seguro, Yentl em concerto. Eu espero vocês segunda-feira às 9 da noite, dia 30. Você fazia personagem Bozena, né? Isso. Você não quer fazer um pedacinho? Eu não tenho permissão, porque o personagem é da Globo daí. Então você não pode fazer nada do Bozena, né? Já fiz, não fiz não, gente. O quê? Não, juro, eu não
percebi nada. Nada. Eu vou usar tudo. Ai, meu Deus do céu. Não aguento.